está para trás. A prazer vemos de novo. Ai, volta, ai, amor e paz. Nesta festa do povo, prestamos uma saudação a toda esta batalha. O povo está vibrante, danças fazem sua estreia. Carnaval chegou. Mas, ó,
forma um concurso de cavaleiras na nossa praça. E só mulheres é que podem concorrer. A pequena, tu vais já ganhar, que vais ganhar a taça. Eu vou-te já, mas já inscrever. Ah, mão, mas não quer ser cavaleira? E não posso ver um touro à minha frente. Ai, não. Nada de discutir. Oh, filha, tu foste tirar um curso de cavaleira ao continente. Ai, um curso. Fui lá um mês e dei 3 voltas no cavalo. Ai, que já te estou a ver, montada no nosso cavalo chinês. Ai, logo aí, ganhas a taça antes do intervalo. Filha, ele é o melhor que temos na nossa escola de equitação. Ele é o único que temos. Ele está seco e de orelhas tecidas. Então a mãe não se lembra que vendeu os outros por meio de estão para poder pagar as dívidas? Ai, não. Bruna Marlene de Nunes Silveira. A nossa escola não está falida. Pronto, está bem, não preciso olhar assim, pronto. Dívidas, temos algumas. Mas a nossa escola ainda é uma das acima da medida. Desde que o pai morreu, esta escola nunca mais prestou para nada. Os cavalos já ardeu e os clientes já não podem esperar bem sentado. Não é bem assim. Ainda temos um cavalo da raça de olho azul e um touro bravo. Ai, um touro bravo. Sim. Bravíssimo. Está a mão que se apelo e vê mal. Olha, ele outro dia andava a fugir de cavalo e o cavalo andava lá deitadas no ruado. Por isso, é que tu tens que ganhar, que é para as dívidas a mãe poder pagar. Oh, mão, mas não quer ser cavaleiro? Mas tu vais! Era o sonho do teu pai! Ai, e gostava era de ser padeira. Para andar na carrinha que o padeiro vai. Ai, Bruna Marlene, temos que encomendar um casaco sem demorar. Que é isso? Já estou a vê-lo. Ah, mãe, e tenho o braço igual. Eu sei. Mas já estou a vê-lo. Assim, cheio de dourados, brilhantes. E com... Ai, o tecido tem que vir a da América ou do Canadá. Porque o que é fora que é bom. Ah, mãe, a gente não tem dinheiro. Não faz mal. A tua tia vai se arrascar. Ela manda o tecido primeiro e depois alguém há de pagar. Olha, vou aproveitar. Vou telefonar para a tua tia Marta. Tá bom. Filha, uma coisa. Nós não temos onde cair mortas. Mas lembra-te sempre que nós somos umas verdadeiras rainhas. Ai, rainhas. Só se for das quatro. Informações sobre o concurso de cavaleiras que vai haver aqui na terceira? Se já há muitas concorrentes ou não? Sim, temos uma até agora. Ela é filha daquela que tem a escola de equitação. A que foi tirar um curso lá fora? Uhum. Mas ela quer ser padeira? É, ela queria, mas a mãe diz que ela vai ser uma cavaleira afamada. Vai ganhar o concurso e ser a estrela da tourada. E como não temos mais nenhuma concorrente cá da terceira, resolvemos convidar uma cavaleira espanhola. Ela é filha de uma cantadeira, Maria Santola. Maria Santola. Sim, ela entrava nas variedades a cantar. Casou para a Espanha e foi para lá morar. É, ela era assim, meia estranha. Foi ver para a Espanha e nunca mais veio cá à terceira. Mas a filha é uma grande cavaleira. Muito obrigada. Madrecita, sim, correspondência na terceira. Batadeira, filha. Que se passa com nós, batadeira?
Da terceira, madrecita, a correspondência. Ai, da terceira, filha. Leia-la. Ai, filha, tu não vais acreditar. Tu vais mostrar os teus dotes de cavaleira. Como? Vais torear na terra de Madrecita. Madrecita? Onde foste uma grande cantadeira e atriz? Ai, atriz. Ai, dizes bom. Não era com gavá. Mas eu, quando acabava de cantar, não havia ninguém, mais ninguém, que não dissesse vix, vix. Finalmente, Madrecita, vou torear a terceira. Ai, tu vais, minha cara bonita. Tu vais ganhar. Ai, vais ser a primeira. Tu vais ver quando a Madrecita chegar lá. Sim? Eu já sei. As pessoas vão pedir logo, logo para eu cantar. Como não, Madrecita? Tu eras conhecida pela ilha inteira. Ai, na ilha inteira, filha. E nueva, Madrecita. E ouvindo as fotos, Madrecita era tal qual Cinderela. Ai, filha. E continuo. Ai, à chegada. À chegada eu canto logo aquela. Que é assim. Olá, terceira bonita. Madrecita, cantar depois, sim? Sim, filha. Porque Madrecita agora vai fazer obras. Como obras? Madrecita vai mudar toda a sua imagem. Sim? Vou comprar muitas roupas novas. Olha, e Madrecita vai fazer uma tatuagem. Uma tatuagem? Uma tatuagem. Oh, Bruna Marta. Eu não li isto ainda agora. Diz aqui que vem uma cavaleira lá de fora. E com tanta gente cá nesta terra. Ai, vai haver guerra. Ai, oxalá que isto nadeia para o torto. Não, não, não. Vamos, mas é já ver esta rapariga. Vamos já para o aeroporto. O avião acaba de chegar finalmente e em breve teremos a entrevista com a famosa cavaleira. Organização à espera. Chegada da cavaleira. Juntamente com a mãe. Cumprimento. Entrega dos casacos, das mãos. E aqui está ela. A grande Maria Santola. Sim, sou eu. Na terceira. Será que eu posso falar com a cavaleira? Ai, na terceira. Na terceira sou conhecida em toda a ilha. E já sei. Vocês querem que eu cante, não é? Eu vou cantar. Eu vou cantar uma daquelas mais bonitas que é assim. Tu gostas de mamar nos peitos da cantina. Alfonso, Alfonso, o seu pai, Álvaro Cortês, um dos guerreiros mais famosos, ele não veio com vocês? Não. Papai e Madrecita estão separadas. É? Eu te como. Eu te como por alguém que diz que é mais feminino do que eu. Algum dia se vi. Madrecita, por favor. Filha, és verdade. Ele fugiu. Ele fugiu com maricas do Eliseu. Mais para aqui. Fica aqui. Não, mais para aqui. Mais para aqui. Mas que agradável surpresa. Temos aqui a outra concorrente. Já viste, filha? Já ninguém pode sair de casa. As jornalistas já logo, logo atrás da gente. Como eu estava dizendo, temos aqui a outra concorrente. É a minha princesa. Tirou um curso no continente. É a sua estreia, não é? Ai, eu... Chupa, chupa, chupa. É a estreia dela, sim, senhora. É a estreia dela, sim, senhora. Ela nasceu com este dom. Por isso, não precisava vir ninguém de fora. Mas, infelizmente, aqui, o que é de fora é que é bom. Foi tirar o seu curso no continente, porquê que não tirou na sua escola de equitação? Ah, porque...
acaba de comer, acaba. É porque... é porque o nosso touro magoou-se assim de repente. Magoou-se? Magoou-se, foi uma tragédia. Ah, morreu! Não morreu. Ele encravou... O que é que ele encravou? Uma unha! Encravou uma unha da mão. Madrecita, os touros aqui têm unhas. Testemunhas, filha? Tu para que é que queres testemunhas agora? Unhas, madrecita, se os touros aqui têm unhas. Ai, têm, não são como os da Galiza. Sim, e alguns têm alcunhas, como é o caso do touro, a Maria Elisa. A Maria Elisa? Sim. Ai, que engraçada, a senhora conhece. Ai, ela cantou nas comadas como eu. Começava assim. Ouvi dizer que os touros aqui na terceira andam com a corda ao pescoço. É verdade? Ai, é verdade! É verdade! Não é só os touros que andam para aí dessa maneira, senhora. Não? Não. Há muitos para aí a se quietar. Mas, felizmente, não é a nossa situação. Não é, minha linda? Ai, pois não! Estamos pior ainda! Ai. Alfonso, está na terra natal de sua mãe. Ela nasceu aqui. Deve ser uma coisa assim muito especial para si. É sim. Da minha terra eu nunca me esqueci. Os prados, os montes, as touradas. Ai, as touradas. E os pirtos solares. Ai, por falar em touradas, eu estou-me a lembrar de uma que é assim. Toiro é toiro, meu bom amigo valente, foi a entrevista. Tens uma mulher para frente. A senhora não para de cantar. Parece incrível, mas a entrevista vai terminar. Boa noite. Toiro lindo. Alfonso, o seu contrato tem algumas exigências? É mesmo necessário tudo aquilo? Sim, sim, claro. Como eu lhe disse, eu quero o quarto repleto de hortênsias. Repleto. Um sofá de pele de crocodilo. Genuína. Madrecita, toalhas, 3, 4. 31 toalha de rosto branca. Pequeno almoço servido na cama. 3 pequenos almoços. Como 3? Um para ti e 2 para mim. Na porta, quero uma tranca. Espero ser tratada de acordo com a minha fama, sim? Óbvio, com nossa fama. Sim, sim, estará tudo lá. Vamos lá. Ai, passa fora! Já ninguém podia ouvir a santola espanhola a cantar. E a filha? Pensa que vai levar aqui tudo sozinha, está muito enganada. O que é que ela queria? Um pequeno almoço na caminha, um quarto repleto que era de... Hortênsia. Ah, porque ela está muito enganada. A gente também temos as nossas influências. Vamos dizer para casa e vamos fazer a tua lista de exigências. Com o leitão!
então? Ah, eu também quero um quarto de hotel cheio de hortênsias. Ai, muito cheio, repleto. Quero um aspirador para aspirar o chão, quero uma torradeira, uma lata de ananás, uma torneira... Ai, uma torneira! Para o que é que tu me queres uma torneira? E mais nada! E o rapaz? Ai! Bruna Marlene, mas que exigências são estas, filha? Tu tens que exigir, é como uma pessoa afamada. Sim. Tu pões a mãe toda a ferver. Estou toda a ferver, Bruna Marlene. Ai, Bruna Marlene, que eu tenho este lar todo a tremer. Ai, Bruna Marlene, é a volta da cintura, Bruna Marlene. Ai, o telemóvel. É para a gente ir o quê? Dar a volta aí. Não vou! É para a gente dar a volta à ilha com a Maria Santola e a filha. Está bem. Muito obrigada. Com licença. Tu devias ter ficado calada. Amã, eu estou com a boca toda gelada. Ah, pequena, é para a gente dar a volta à ilha com a Maria Santola e a filha. E não tem paciência. Mas a gente vai. Que é para a gente aparecer assim importantes também. Anda lá, anda. Que lugar bonito. Que lugar é esse? Isto aqui é o Monte Brasil e nós estamos no Pico das Cruzinhas, onde se vê a cidade toda. Que lindo. Ai, filha. A terra da mãe é muito bonita. Sim. Tu já viste? Olha tantas casinhas. E ali embaixo? És um castelo? Cabelo? Quem toma cabelo? Madrecita, castelo. Fez um castelo. Ai, filha, a pila da mãe está fraca. Ai, que a espanhola é surda como uma vaca. Vaca? Quem é que me chamou de vaca? Afinal, a pilha da espanhola Santola não está fraca. Olha, minha senhora, eu ouço muito bem. Até que eu sou uma artista. Ai, uma artista? Ah! Eu uso isto, sabe para quê? Oh, meu Deus, de quê? Deve ser para descansares a vista. Ai, eu te arrepio. És ou não, castelo, mas que frete. É mais conhecido pelo 17. Olha, eu em nova mandava mais do que o comandante. Sabe, senhora, qualquer coisa? De nomes, com muito prazer. Para mim não eram 17, não, eram para aí uns 32. Olha, senhora de Nunes, eu dava-lhes a recruta no instante. Madrecita, que vergonha! Que pensas tu, filha? Que vieste numa cegonha? Ai, por falar em cegonha, estou-me a lembrar de uma que é assim. Se uma cegonha... Oh, Bruno Marlene, vamos embora, que a Santola vai cantar. Conhecer a nossa Praça de Torres Novas? Ai, não. Eu sou do tempo da Praça de São João. Ah, é para isso então? E a senhora também. É aquela que se a gente desse um traque... Ai, desculpe! Ela caía no chão. Esta mulher fez isto? Ah, pequena. Anda cá, minha linda. Vamos mesmo a pé, antes a gente apanhar uma gripe qualquer. Então, a jornada fica marcada para daqui uma semana. Se precisarem de alguma coisa, ligam para mim ou para... Madrecita, és verdade? Filha, és merda. O espetáculo vai começar. Depois do Festival de Capinhas ter acontecido, temos o concurso onde a mulher vai torear.
Na arena teremos duas cavaleiras e um touro. Uma salva de palmas, por favor. Thank you.
entra à praça, faz logo uma cortesia. Ele é chinês, ou vai fazer isto 3 vezes. Bruna Marlene, minha linda da mãe, dá voltas à praça. Ai, olha que lindinho, que chique. Vocês estão doses, doses para eu cantar, não é? Já sabiam? Eu vou cantar. Eu vou cantar um fado que a Amália me ensinou. Que é assim. Toca para mim. Não tem músicas para mim. Nem tom. É assim. Povo que vais às touradas, que no colo levas marradas, mas a elas nunca faltas. Povo que vais às touradas, que no colo levas marradas, mas a elas nunca faltas. Tum, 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 tum. Olha o estilo. E é para ti. É para ti que eu canto agora. Escuta-me sem demora. Mulheres e touros,
Paredes bem altas, paredes bem altas. Estamos noutro já não. A vida é um teatro.
traz a doce melodia no ar, gravada na tela de um pintor. Minha freguesia, eu te louvo, onde o artista nasceu e morreu. Somos da casa do povo, da freguesia do Porto Judeu. É despedida, é fim. Connosco a saudade.